Bom, vamos lá. Ligar pra Finn e pedir pra entrar no Underground. Oi, Miles. Você tá bem? Sim. Por que você quer saber? Eu vi as notícias sobre o comício da sua mãe. Tamo bem. Tem um tempinho pra tomar um café? Até tô. Eu conheço um lugar na Edison, perto da Torre Física. O café de lá é simples, mas eles não fazem pra tirar fotos mesmo. Vale a pena. Legal. Te encontro lá. Demorou. Eu tô quase me infiltrando num bando de criminosos perigosos. Que delícia. Oi, Spider-Man. Você não tá com frio? A ideia do Quanza é praticar o gima, não ficar bebendo. Oi, amigos. Parece que o Sr. Jameson ouviu que eu sou uma fanática pelo Spider-Man, usando as palavras do produtor dele. E agora ele tá querendo um debate comigo. O Jameson é... Sentiu, é! Havia um tudo pra mim. Neutralizando o Spider-Man! Spider-Man na minha! Atacando o Spider-Man! Ele deve estar por aqui! Ele está atacando! Como vou me tirar dessa porcaria? Mas eu venci todos. Boas festas, cara! Quê? Eu acho que não. Ai, caramba! A gente ainda pode entrar! Esquece! A casa caiu, rapaziada! Que tá acontecendo? Você já era! Não vai me pegar fácil assim! Ele não dá conta de todo mundo. É bem veloz. Vocês deviam abandonar o crime. São muito ruins nisso, viu? O quê?
pessoal. Vamos falar mais sério hoje. Se você foi ferido no ataque do Underground no Roxxon Plaza, física ou emocionalmente, por favor, procure ajuda. Tem uma lista de opções no meu blog. Mudando de assunto, eu tô organizando um dossiê sobre o Underground e preciso da ajuda de vocês. Se tiverem alguma informação, mandem pra gente expor um grupo que precisa ser detido. Ah, miséria! Tô feliz que você ligou. É bom dar uma pausa. Do quê? Ah, sei lá. De tudo. Então, eu fui na loja da sua família. Achei que você podia estar lá. Parecia que tinha rolado uma briga ali pouco antes de eu chegar. Eu entrei, dei uma olhada. Tô sabendo do Rick. Eu sinto muito. O que mais você descobriu? Eu quero te ajudar. Mas você tem que falar comigo. Sinto muito que sua mãe se machucou lá no comício. Se o novo Spider-Man não tivesse aparecido, todos estariam bem. Por favor, não tenta mudar minha cabeça. Eu sei o que eu tô fazendo. Tá bom. Ótimo. Então, esse é meu grande segredo. Por isso eu ando tão ocupada. E qual é a sua desculpa? Bom, a escola, o trabalho voluntário no Festa. Você tá sempre ocupado com essas coisas. Qual é o motivo real? A real é que eu ando assumindo responsabilidades demais ultimamente. Fiquei sem tempo pros amigos. Mas eu vou consertar isso. E eu posso entrar pro seu clube, grupo, equipe. Eu não sei. É, o Rick era... Ele era o cara. Entendo por que tá fazendo isso. Se quiser me ajuda, eu tô dentro. Se não, sem problemas. Eu guardo o seu segredo. Você é um bom amigo, Miles. Tá bom, vamos nessa. Onde? Você sabe que eu não curto altura. Você vai ficar bem. Eu tô de olho. Você vai ter que provar sua garra pro Underground. Eu vou te mostrar como, lá na Torre Fisk. Vocês se instalaram num prédio do Kingpin? Depois que ele foi preso, a polícia apreendeu a propriedade dele. Ainda não venderam, então a gente ocupou. Como é que você se meteu nisso? Underground, Tinkerer... Tinkerer tem a ver com o que eu faço. Eu construí tudo. As máscaras, as armas... Matéria programável? Isso. O Underground tentou roubar a loja do meu avô e viu meu trabalho. A gente fez um acordo.
Tá, você tá atrás do Krieger. Mas o que, que eles ganham com isso? Além de armas? Fama. Eles querem ser famosos a ponto de poderem fazer de tudo. E tá de boa com isso? Eu não dou conta da Roxxon sozinha. Vamos. Você tem que pular do guindaste pra varanda. Mostra que você é corajoso. Eles estão vendo? Pelas janelas. Você tem que fazer isso. Anda, você vai ficar bem. Tenho que fazer isso sem mostrar que eu sou Spider-Man. Vai, Miles, faz direito. Sou um membro oficial do grupo agora? Sim. Mas fique esperto. O pessoal demora pra gostar de gente nova. Chegamos. É aqui que o plano toma forma. Aí, em que parte do seu plano o uniforme entra? O Krieger falou que você roubou uma remessa. Eu roubei um recipiente. Tô fazendo os ajustes. Não, eu não encana com isso. Se instala aí hoje. Tá. Ótimo, você voltou. O Gavin quer te ver. Agora não. Temos um novo recruto. Nossa. Você fez isso tudo? Sim. Enquanto tiver arma nova, o underground continua firme. Uma espada de matéria programável? Novos inimigos, novas soluções. Tá falando do Spider, né? A pior surpresa dessa semana. Não. Ai, quantas vezes eu tenho que explicar pra ele? Miles, eu tenho que resolver uma coisa. Aguenta aí, tá? Ah, tá. Claro. É a minha chance. Eu tenho que descobrir onde ela guarda o uniforme. Talvez eu ache umas pistas aqui. Isso é da... gangue do Martin Lee? É, troféus. Tem que mostrar quem anda pra ser dito e tomar a valha. Pra conseguir derrubar os demônios, a galera é bem treinada. Mas onde eles treinam? O Fisk não ia gostar disso. É, o cara tinha segredo e alçapão pra todo canto. Achamos tudo. A do Fisk é nossa agora. Salas secretas. Bom lugar pra esconder uma substância mortal. A gente descobriu os demônios, a galera do mundo. A gente não conta. A gente não é. Eu já vi isso antes. É uma caixa de suprimentos? É, tem um babaca roubando ela. A gente precisa de uma armadilha. Tá tendo algum... Eu curto um desafio. Não. Tá tudo numa boa. Só enviando em dobro. Finalmente. É muita grana. E mais lá embaixo. O velho tá bancando a gente. Ele gostando ou não? Mais lá embaixo. Achei promissor. É claro que o ataque na ponte deu muita visibilidade pro underground. Temos que aproveitar. A gente está preparado. Não nesse bicho de novo. Trouxeram ele pra cá?
Eles podem estar usando as salas secretas do Fisk no hotel. Respeitado. Acabou o intervalo, gente. Grupo 2, vai lá pra baixo treinar. Acho que é onde eu tenho que ir. Tem que atualizar o Genk. Com quem você tá falando? Ah, minha mãe. É, quer que eu vá pra casa. Agora? Sério? É, o pulso dela tá engessado. Eu tenho que ajudar com a janta. Você contou pra ela que eu... Valeu. Você pode ir embora por ali. A gente logo se vê de novo? Com certeza. Vamos ver se eles guardam os segredos lá embaixo. Genk, eu tô na ventilação. Boa! Você descobriu onde esconderam o uniforme? Ainda não. Mas eu vi a Finn indo pro porão. Então eu vou tentar seguir ela. Aí, quando você rasteja na ventilação, você sente que tá num filme e começa a cantar música e se imagina sendo pego e colocado numa cela pendurada em cima de um poço de jacarés e depois fazendo uma bomba com papel de chiclete pra fugir? Peraí, quê? Não. Beleza, só pra saber. Beleza, eu tô no átrio. Vou estragar os exercícios de treino do underground. Depois eu procuro uma sala secreta. Apagou. Oh, my God.
ainda! Hora da siesta. Pensar mais rápido, hein? De onde ele veio? Beleza. Nada da Fina ainda. Em algum lugar ela tem que estar. Eu li uma entrevista com o Fisk em que ele diz que amava arte útil. O que significa isso? Eu não sei. Mas acharam várias passagens secretas atrás de obras de arte na casa dele. Então... Tá, saquei. Vou procurar. Aê! Eu achei uma coisa! Escada secreta.
Vários chefes da máfia têm saídas secretas assim. Será que o Fisk planejava usar isso quando o outro Spider-Man viesse pegar ele? Com um elevador mais rápido, talvez ele tivesse conseguido fugir. Não vamos começar a dar ideia para os supervilões, beleza? Você ouviu a barulheira do átrio? O treino de hoje deve dar uma loucura. Eu sei que você não quer falar disso. Mas três pessoas adoeceram depois da ponte. Três! A gente sabe que o meu fone é perigoso. Você sabia que ia ser perigoso. A gente fez uma coisa. Mas se a gente vai ficar doente também? Se não aguenta a barra, cai fora. O underground não tem tempo pra gente mole. Ouviu isso? O uniforme tá deixando o underground doente também. E não tão... nem aí pra isso. Você moveu o uniforme? Com cuidado? Sim, pra periferia. Kink, transferiram o uniforme. Não sabemos se o recipiente é seguro. Tava quente, zunindo, acho que instável. É aquele novo Spider-Man. Os poderes dele mexeram com a estrutura. Não deixa ninguém mexer nisso. Os esconderijos. O uniforme tem que estar em algum deles. Me dá uma imagem mais clara. Aí dá pra apurar mais. Esse treco. O que é? De onde veio? Meu irmão criou o uniforme. O químico-chefe. E a Roxxon matou ele. Eu não vou parar até a Roxxon sumir. Vocês estão comigo? Você sabe que sim. Que bom. Eu quero energia. Geradores, baterias de carro, o que acharem? Levem pro teatro. Você achou? E deu o que eu descobri. Legal! Eu vou continuar dando choque. Cuidado, bateria dele! Se não dá conta, eu tenho que dar dele! Me diz que não pode vencer a gente! Não pode você queira mais isso! Eu posso, Guardei! Ele tem um tipo de... Não acredito! O que isso está acontecendo? Não pode vencer todo mundo! Aqui! Pega! Não vou perder pra você, Spider-Man! Último aviso, vamos pra casa! Eu vou te quebrar! Vai, tenta levantar! Já posso riscar a luta num cofre da máfia da minha lista de desejos. Ele tá ali! Ali! Ele tá bem ali! Pronto, caralho. Olha lá. Caralho.
Não, não. Nenhuma anomalia vista. Assistência de combate concluída. Eu limpei a foto que você tirou do mapa. Parece que o Underground está ocupando canteiros de obra velhos do Fisk. Tem algum teatro? A Finn falou de um. Um teatro, é? Que... Nem fala, Genk. Dramático. Você falou. Deve ser o Jam Theater. Parece que é onde ela escondeu no Ford. Então eu vou pra lá. Se você for pro teatro, conta comigo. Se for ver os esconderijos do Underground antes, eu conheço alguém que pode ajudar. Legal. Eu vou pôr os esconderijos na minha lista de tarefas e te ligar quando eu chegar no teatro. Eu vou ficar aqui. Tentando descobrir por que o Speed Nonagon fica dando pau. A Finn só vai encontrar com o Underground no teatro mais tarde. Eu devo ter um tempo pra checar o aplicativo ou resolver qualquer outra coisa. Amigos, hoje eu vou ter que dar uma de pai desapontado. Não é pelo Jared. Ele tem feito um ótimo trabalho, pra variar. Não, eu tô desapontado. Porque, mais uma vez, alguns de vocês se deixaram ser convencidos de que é ok para um completo estranho, com nenhuma autoridade legal, desfilar por aí com uma fantasia de Halloween, fingindo ser algum tipo de salvador. E, mais uma vez, essa fé descabida resultou em um desastre inimaginável. A verdade é que não importa se vocês acham que o Spider-Man é bonzinho. Não importa se ele acha que é bonzinho. O que importa é que sempre que tem destruição nessa cidade, ele tá lá. Ou, por enquanto, o aprendiz dele tá. Parem pra pensar. Com toda essa crise, podemos mesmo nos dar ao luxo de lidar com o dobro. E onde isso vai parar? Spider-Woman? Spider-Punk? Spider-Porco? Enquanto meu estômago embrulha só de pensar, escutem as importantes mensagens dos nossos patrocinadores. Oh! Preciso mais do que você, Underground. O aplicativo diz que o Underground está mexendo num outdoor. Se eu descobrir o que a Finn pretende fazer com o uniforme e tirar ele dela, vai ser ótimo. Desafio de furtividade. Vamos lá. Acho que eu vi mais uns caras na parte superior. O jogo acaba se me virem. Eu tenho que ficar escondido. Oh, arma de longo alcance. Quase. Ai, droga, eles tinham chão. Vai longe? Droga. Quase. Na próxima vai. Thank you.
abates empoderados são bem eficazes. Só pra avisar. Ficar escondido, como o Pete mandou. Aposto que não esperava. Enrolado igual um inseto na terra. Nossa, eu amo ser sorteio. Tipo um esconde-esconde de alto risco. Muito louco. Você acha que tem uma bandeira no lugar que tem três semanas? Ah, boa ideia. Eu vou adicionar esse recurso. Mais um. Olha a parte inferior também, tem caras em qualquer lugar. Só vou vencer esse desafio sendo sorrateiro. Buscando. Apagou. Agora eu tô seguro. Acho que falta só metade. Buscando algo inimigo. Recompilando biblioteca. Dados corrompidos eliminados. Eletricidade desativada. Deu ruim. Eles te viram. Mais um. Me viram. Droga! Tenho que insistir. Se empolera com um cara, depois pega ele com a telha. Nada melhor do que um burrito de bandido. Seu dia de sorte. Foi lá. Tem que pensar mais rápido, hein? Spider-Man! Acho que falta só metade. Parecem tão serenos assim. Hora da siesta. Protocolos de busca ativos. Possível perdão de alguns. Concluída. Ataque bem. Ai, droga, eles te viram. Vai, ó. Me viram. Droga. Tenho que insistir. Visual. Sabia que eu ia conseguir. Padrões de busca. Gostei disso.
não esperava. Protocolo de busca ativo. Parecem tão serenos assim. Acho que falta só metade. Mais uma vitória pro Spider-Man. Boa furtividade. Poderes de um ninja. Gostei. Tá, eu vou ver se a Finn escondeu o uniforme no Gem Theater. E aí, galerinha? Fala
pessoal, beleza? Nova York já é bem agitada no final do ano, mas agora tem uma tempestade barra furacão tropical vindo pelo litoral. Pois é, tá rolando cena que nem daquele filme em que o barco é virado por uma onda enorme. Sabem qual é? Foi mal, tem spoiler. Enfim, se essa tempestade chegar, muita gente vai precisar de ajuda. Então, agora é um bom momento para fazer uma doação pro seu abrigo local. Até a próxima e lembrem-se de checar seus pontos do cartão de crédito todo ano. Vai que rola um super prêmio. E sejam responsáveis. Tchau! Detentos contidos. Quantos desses caras será que ainda tem por aí? O tio Max? A cápsula tá naquele canteiro. Ah, eu costumava vir aqui pra tentar ver as estrelas. Só consegui no apagão de 2016. Nossa, o céu tava cheio delas. Fim da gangue corporativa de sequestro.
demônio da... Tinha razão, Genk. O underground tá por todo lado. Tá tudo underground dominado? Vão ter que melhorar. Barreira eletrificada. Nada amigável. Seu traje diz que foram 300 quilojoules. Como você disse, ai? Vantagens da bioeletricidade, eu acho. O fornecimento de energia não é só local. Tem que pensar mais rápido, hein? E vou acabar com vocês também! Para ele! É seu? Vou arrancar sua massa! Pronto! Agora tenho que drenar o gerador. Yeah.
como ter tempo de reclamar? Como tá morto? Achei teias! O Spider-Man tá perto! Entendido! Vamos encontrar o Spider-Man! Eu te dou cobertura! Pouco tchau, tchau, gerador. Fonte de energia? Vários. Esses cabos devem levar até lá. Barreira elétrica é outro nível. Devem ter ficado com medo depois que invadiram a Torre Fisk. Quem fez isso? Beleza. Drenei. Legal. Agora os outros. Drenando. Ah,
ter mais um. Deu certo. A barreira tá sem energia. E vai ser detonada. Esse era o caminho para o auditório. Agora tá bloqueado. Opa! Talvez tenha uma escada. Ou um elevador. Eu tava pensando. E se você contar pra Finn que é o Spider-Man? Ah, tipo, ô Finn, eu não só menti pra entrar no seu grupo, mas eu também sou o cara que tô tentando te deter. Tá, tá bom. A gente melhora essa fala aí. Silo blindado gigante é uma boa. Agora tô achando que meu equipamento de jogo não é nada. É. A Finn tá com um covil de super vilã completo aqui. Tá vendo esse treco tipo um container blindado? Nem um pouco suspeito. Será que o uniforme tá aí dentro? Tô achando que sim. O container tem uns cabos saindo dele. Será que... Um já foi. Tenho que ligar os outros. Por que você acha que eu devia contar pra Finn que eu sou o Spider-Man? Você não acha que ela ia reagir mal? Vamos fazer uma lista de prós e contras. Pró, ela é sua melhor amiga. Fora eu. Contra, ela é a Tinkerer. Pró, falar com ela é mais fácil do que entrar e enganar ela. Contra, o outro Spider-Man disse pra eu não revelar minha identidade pra ninguém. Você revelou pra mim. Se ela souber que tá lutando contra você, talvez ela repense esse lance de Tinkerer. Pode ser que você tenha razão. Ninguém aqui. Vou xeretar um pouco. Tá, os panos de fundo saíram. Mas ainda tenho que conectar o gerador. A Finn tá fazendo uma máscara nova? Um escudo? Quando eu dou um jeito de enfrentar as armas do Underground, ela vai lá e faz uma coisa nova. Conexão direta não rola. Talvez dê pra usar o ponto de retransmissão pra fazer uma ligação em cascata. Foram três. Falta um. Tá, o que você tá tramando, Finn? A Finn tá enchendo no forme de energia, deixando ele instável, igual meu Venom fez. E a ponte explodiu. Então... O quê? Ela quer mandar o teatro pelos ares? Ai, o teatro não. O Roxxon Plaza. Como é que é? Isso...
Como ela... Não tá aberto ainda. Então ninguém seria ferido. Não posso deixar ela fazer isso. Vou tirar o uniforme daqui. Vai. Vai. Troca, troca, troca. Se espalhe. Ele tá por aqui. Preciso pegar o uniforme. Depois de dar um jeito no exército luminoso dela. Oh, só uma coisa. E se a Finn tiver razão? E esse for o melhor jeito de derrotar o Roxxon? A Finn não vai só atirar uma pedra na janela. Ela quer explodir um prédio no meu quarteirão. Se o plano dela der errado, vai ter gente ferida. Eu não posso deixar ela fazer isso. Tem razão. Vamos tirar o uniforme daqui. Se me derem o uniforme, a gente pula essa parte. Levar isso. Vem!
Ei! Ei! Sério? Eu só quero conversar! Tinkerer, para! Pra você roubar meu uniforme? Vai sonhando! Aí, Genk! Eu trombei com a Finn! O que tá acontecendo? Ela pegou o uniforme! Tô correndo atrás dela em Manhattan! Caramba! Tá, como é que você vai descer ela? Primeiro, pegar ela. Segundo, depois eu falo. Vai, vai, vai! Fica longe! Esse lance é meu e da louca! Que tal a gente usa palavras? Que tal você deixar de ser grudento? Você não tá cansada? Isso não tá indo bem. Cadê você? Sei lá, eu tô desviando de explosões. Preciso de um plano novo. Eu vou fazer o que você disse. Contar a verdade pra ela? É, quando eu alcançar ela. Sim, querer, eu tenho que te contar uma coisa, para! Você acha que eu sou idiota? Você vai querer ouvir isso, eu juro! Vai fora, Spider-Man! Dá um bom motivo pra não te matar. Minha mãe ia ficar muito chateada. Miles? Podemos só... Vocês dois aí! Paradas! Podia ter sido melhor. Ah, acho que ela quebrou uma costela minha. Ou três. E aí, como foi com a Finn? Foi ruim. Você tá na minha casa? É, eu tô em casa. Meus pais voltam semana que vem, então eu vim fazer faxina. Mas eu posso voltar. Não, tudo bem. Te ligo depois. E agora? Oi, tio Aaron. Eu preciso de um conselho. Sobre o que, exatamente? Sobre tudo. Você tá livre? Vou terminar o que eu tô fazendo. Já te ligo. Ah, valeu. Até daqui a pouco. Eu não sei onde tá a Finn, eu não sei onde tá o uniforme. Eu acho que eu vou matar o tempo até o tio Aaron ficar livre. Festa Norte tá fechado.
Cara, tá frio demais pras pessoas ficarem na rua. Sobre a arte da esquiva. Derrote os inimigos levando o mínimo de dano possível. 3 golpes e você tem que recomeçar. Entre no círculo quando estiver pronto. Boa sorte. É na esquiva. Vamos treinar a esquiva perfeita. Tente se esquivar no último segundo. Foi perto. Usando sua rotina de combate próximo. Mais 2 chances. 1 golpe. Tá bom. Inimigos armados. Cuidado com os tiros. Ele vai atirar. Cuidado. Ataque à distância. É por isso. Mais inimigos vindo. É gente pra caramba. Atenção, inimigos armados na área. Pode mexer, Miles. Só mais uma chance. Eu consigo. Tem uma coisa pra você. Chegando. Onde o beat pega pesado. Não,
mais inimigos vindo. É gente pra caramba. No chão. Atenção, inimigos armados na área. Outra onda chegando, continua. O grito pega pesado. Aqui, pega. Direto? Ah, eu tenho que tentar isso. Oi, sobrinho. Me encontra nas docas em Hell's Kitchen. Tô indo pra lá. O que eu faço sobre a Finn? Eu tento conversar de novo? Eu posso encontrar ela em algum lugar. No centro de ciências ou na Trinity Church. Não! Agora ela sabe que eu menti. Ela não vai querer me ver. O que o Underground está aprontando aqui? Aí, não é minha culpa se meu dedo gruda. Está virando a gente! Não! Não! Agora sim. Hoje tenho a honra de receber o chefe de pesquisa da Roxxon Energy, Simon Krieger. Sr. Krieger, você tem promovido os benefícios dos seus reatores de Nullform. O primeiro vai ser inaugurado no Harley em breve. Porém, você recebeu algumas críticas. Bom, em primeiro lugar, Jonah, eu quero dizer que é uma honra e um prazer estar no seu programa. Ah, nossa, fiquei vermelho. Sim, você tem razão. Sofremos resistência. Principalmente da Rio Morales, candidata vereadora nas novas eleições especiais. E eu tenho muito respeito pela senhora Morales. Ela é inteligente, um ótimo exemplo para mulheres jovens. Mas eu acho que está dedicando energia para coisa errada. Nossos reatores de Nullform vão tornar Nova York uma cidade melhor. Um lar melhor. Mas eu acho que algumas pessoas têm dificuldade com mudanças. Vou te dar um conselho de um homem bem-sucedido para outro. Sabe o que eu gosto de dizer para os meus críticos?
Vão se... seus filhos de uma égua. Bom, eu admiro a sua convicção. Você não tem medo de pagar multa por expressar sua opinião. Multa? O que você... Jared, quanto? Corta isso rápido! Beleza. O aplicativo diz que... Peças avançadas nunca são demais. A cápsula do barco era um lixão, mas felizmente limparam um pouco. O aplicativo diz que tem um helicóptero fora de controle por aí. Fica ligado. Oh! Não rateia helicóptero! Vocês sempre colocam inocentes em perigo. O underground já era, agora o transmissor. Terão para sempre! Ele tá ali! Nossa! Ativar o transmissor. Não vamos pegar leve com vocês, pai. Você não ganha essa briga. Pra onde ele foi? Oh, eu juro que eu vi ele! Não vou ser pra vocês, Spider!
hora de pensar no transmissor. É pra pousar! Não dá! Alguém travou os controles! Eu localizei os hackers! São três! Cara do helicóptero. Estável por enquanto, mas preciso retomar o controle. Tá, eu resolvo. Esse foi o último. Vou te liberar já que você ajudou. Valeu. Deles agora. Alguma sugestão? Um fã? Os esconderijos deles estão em zona sem sinal, assim a polícia não aparece. Desativa os bloqueadores e o alerta a polícia para fechar o local. Pode deixar. Valeu pela ajuda, Danica. Alguém tá mexendo com a gente. Sobe aqui! Não, faz bomba ao vídeo. As famílias mafiosas? Bem, faz sentido terem logo partido pra cima dos bambambãs. Yeah!
Pronto. Agora é achar o bloqueador. Deve dar pra rastrear os fios com o meu traje. Posso começar por pontas de cabos. Tem uma polia sobre as caixas. Preciso grudar. Como o Pete diria, deu bingo. Nossa, é uma sala de troféus da Mádia. O bloqueador. A cor da grana tá meio desbotada. Acho que a Mádia nunca acertou no lance de falsificação. Já posso sair. Droga! Aí, a saída tá bloqueada. Eu devo chamar alguém? Tipo, reforços? Eu me viro. Acho que dá pra sair daqui pelo elevador velho. Só precisa de energia. Tá. Agora conecto isso ao elevador. Eu sou o cara. A armadilha deles falhou. Aí, os bloqueadores estão bloqueados. Perfeito. Agora é só fazer uma denúncia anônima pra polícia e... já era. Tchau, esconderijo. Valeu pela ajuda. Conseguiu o que você queria? É, vou investigar mais sobre a disputa de território entre o Underground e a Mádia. Daria um bom episódio. Boa ideia! Eu vou querer muito ouvir o podcast. Você se lembra do Wilson Fisk, né? O dito kingpin do crime. Fiquei sabendo que ele tá recebendo tratamento VIP na cela. É melhor que o apartamento do Jared, enquanto seus advogados trabalham contra a sua condenação. Mas parece que há alguma justiça no mundo, apesar de tudo. Porque uma nova reportagem do Clarim Diário revelou que a agora decadente Torre Fisk, que tá com uma demolição programada pro ano que vem, foi completamente invadida. E não é uma ironia do destino que esse extravagante monumento ao ego de um cara que sempre achou que estava acima da lei tenha sido tomado por um bando de mendigos folgados? Quando se der conta, o Spider-Man vai transformar o lugar no seu próprio QG. Como é saber que o tiro saiu pela culatra, hein, Wilson? Não, Jared, culatra não é palavrão. Vai estudar! A cápsula do tempo deve estar naqueles pilares. A Fi não tinha medo de ficar pulando por ali.
vontade é boa para salvar vidas. Liberte todos os reféns sem ser visto para vencer o desafio. O tempo é um fator, então seja rápido. Vá para a marcação e comece. Reféns, é? Parece tenso. Lembre-se, você também pode abater caras enquanto escala paredes. Os reféns são todos o Pit. Que engraçado. E estranho. A cara do Pit. Tente se posicionar nas paredes para fazer um abate. Não vou desapontar os Spider reféns. Vou ser sorrateiro. Executando protocolos de busca. Ótimo abate. Sem estratégia. Acabou. É de mentira. Não vou salvar dessa, Logramas malvados! Eu sabia que ia me salvar, Spider-Man. Muito bom. Curti. Buscando. De novo. Não importa que são hologramas. Se os guardas me virem, já era para os reféns. Hologramas covardes, não são páreo para o Spider-Man. De nada. Ah, é. É de mentira. Preciso afastar os caras do refém. Que ia me safar. Os reféns vão ficar bem se os guardas não me virem. Eu vou manter assim.
hora da siesta. Cara, essa posição é bem desconfortável. Obrigado, Spider-Man. De nada. É de mentira. Protocolos de busca ativos. É de mentira. Já era, te viram. Vai tentando. Fui visto. Vou tentar de novo. Me safar. Vai deixar marca. Outras covardes não são páreo pro Spider-Man. Obrigado, Spider-Man. De nada. É de mentira. De novo. Aê, aquele abraço. Cara, essa posição é bem desconfortável. Obrigado, Spider-Man. De nada. É de mentira. Pensei que ia me safar. Toma cuidado com as aranhas. Droga, te viram. Pensei que ia me safar. É de mentira.
Tem que pensar mais rápido, hein? É de mentira. Parecem tão serenos assim. Pensei que ia me safar. Toma cuidado com as aranhas. Essa posição é bem desconfortável. Obrigado, Spider-Man. De nada. Ah, é. É de mentira. Pensei que ia me safar. É de mentira.
Não é seu dia de sorte. Foi mal. Não vão se safar dessa, hologramas malvados! Eu sabia que ia me salvar, Spider-Man. Muito bom. Curti. Aposto que não esperava. Pensar mais rápido, hein? Agora só falta libertar os reféns. Velocidade espetacular, espetacular. Tudo, Miles. Todos os reféns salvos. Maravilha. Agora você tem um jeito abaixo dos motivos móveis para o seu poder. Não tem nada como furtividade total. Ouviram essa antes. Spider-Man persegue vilão pela cidade. Foram milhões de dólares em danos à propriedade. Ainda estamos calculando o prejuízo do ataque do Rhino e do desastre da ponte. E agora parece que a ameaça Júnior decidiu fazer uma trinca. Ingressos de um show. Ótimo.
Tem uma loja sendo invadida perto de você. Ah, aqueles caras são ladrões, com certeza. Cara, eu não posso me ferrar por isso. Não vai, vambora. Estão tentando fugir. Você não tem chance, garoto. De uma cápsula em algum desses canos. Eu só não lembro qual. Underground. Nossa, é muita coisa. Você tem 17, tá estressado e é um super-herói. Não se cobra tanto assim. Você ainda tá fazendo música? Não muito desde que eu comecei. Isso. Equilíbrio, garoto. Isso é mais importante. Toma. É um projetinho que eu havia começado com seu pai. Nossa fita. A gente tinha as rimas prontas e tudo. Como eu nunca fiquei sabendo disso? A gente nunca terminou. Pegamos algumas amostras de sons da rua. Queríamos que a cidade desse a batida. Ele tinha as gravações originais. E depois daquela nossa briga... Mas você pode terminar pela gente. E vai tirar sua cabeça do trabalho. É. Tá. O que é pra fazer? Encaixa. Eu vou te explicar. Eu preparei uns hologramas para te guiar. Examine a fonte. Hologramas, é? Você tá me copiando? Isso tava no meu arsenal bem antes de você nascer, moleque. Tá bom, nada de pensar na fim. Foco nos sons, limpar a mente. Examina os hologramas. Vai desbloquear arquivos no pendrive que eu te dei e te ajudar a descobrir que som você tá procurando. Agora acha o som original e grava uma amostra clara. Chega mais perto para acertar os níveis. Som legal, mas está abafado. Arranje uma versão clara. Pode
Põe um pouco para trás para não distorcer o som. Você tem que arranjar uma versão clara. Nada de distorção. Som legal, mas abafado. Tenta de outro ângulo. Som legal, mas está abafado. Arranje uma versão clara. Você tem que arranjar uma versão clara. Nada de distorção. Som legal, mas abafado. Tenta de outro ângulo. Não, tô indo longe demais. Mas não é isso. Vai procurando. Muito bem. É. É isso mesmo. Os outros sons que você precisa estão pela cidade. Eu também deixei umas mensagens para você, para te ajudar a entender cada local. Ah, da hora. Agora não. E aí? Conseguiu coisa boa? Aham, uma dinâmica bem única. Viu? Seu tio ainda manja muito das coisas. Você tinha razão, me ajudou a esfriar a cabeça. Eu sei o que fazer sobre a Finn. Eu tenho que ver ela e convencer a desistir de tudo. Cara a cara? Onde? Trinity Church. Amanhã à noite. Por que a pergunta? Porque tem um alvo do tamanho de Jersey nas costas. Você não tem que me proteger. Alguém tem que. Então... Você disse que nunca terminou aquela fita porque você e meu pai estavam brigados. O que aconteceu entre vocês? Foi... complicado. A gente era parecido e... diferente.
termina a fita. E pegue as amostras, que eu te conto toda a história. Prometo. Beleza. Valeu, tio. Trinity Church. Lembra? Tinker é sua. Mas esqueça o garoto. Nossa, tava precisando. Eu tava morto. Beleza, vou ligar pra Finn. Assim que eu tiver pronto. Mãe? Genki? Tem alguém em casa? Acho que eu tô sozinho. O equipamento sobreviveu à mudança. Spider-Man. Meu nome é Caleb, prazer. Vi o seu mural na mercearia do Theo. Ah, aquele é o outro. Mas eu tô aqui pra ajudar. Ah, tô... Você denunciou? Sim, mas ninguém tá levando a sério. A Camila, do restaurante aqui do lado, resolveu investigar sozinha. Foi pro centro de distribuição que abastece todo mundo. Vou procurar ela lá, pra ajudar. Valeu, Spider-Man. Que bom que você cuida da gente. Genki, eu tô investigando uns roubos na avenida principal do Harlem. Na Cabelo na Régua e no Panafuerte. Ai, eu amo o Panafuerte. Você já comeu as arepas? Um herói não trabalha de barriga cheia. É tipo comer e ir pra piscina. É, você tá certo. Enfim, qual é o plano? Achar o inventário roubado, descobrir quem roubou e ver se isso tá ligado aos caras que roubaram a mercearia do Theo. Beleza. Vou ficar de plantão pro suporte técnico de mapa e soluções de problemas. Esse é o centro que abastece a quadra do... Polícia? O que tá rolando? A testemunha disse que a mulher foi jogada no porta-malas. Temos identificação? Na câmera da Oscorp, Camila Vasquez, dona do Panafuerte, no Harlem. Ai, meu Deus. Sequestraram a Camila. Eu tenho que encontrar ela, mas os policiais não vão gostar disso. Eu vou dar uma olhada nas pistas. Sem dúvida resistiu. Preciso saber aonde levaram ela. Pode falar. Sem família. Desculpa. Recibo de estacionamento. Chinatown. Tá. Mas onde em Chinatown? Ficou sabendo sobre o metrô? Pelo visto, o novo Spider arrumou os trens. É o que os civis andam dizendo. O cara tá no caminho. Spider-Man, isso é uma cena de crime. Se afasta ou te prendo por obstrução. Eu preciso ficar mais escondido. Novidade? Difícil saber o que é importante e o que não é. Roubos na Zona Norte. Pode ter. Isso. Agora posso dar uma olhada na pista.
Vaza daqui! Tô indo! Ou não. Uma jaqueta da oficina de restauração do David. Na correria, alguém deixou cair. Sabe onde fica a oficina de restauração do David? Tem umas 12 em Manhattan. Alguma em Chinatown? Sim, tô te mandando o endereço. Rádio é de Chinatown. Uma mulher parecida com a vítima foi vista em um beco. Vamos indo. E aí, Spider-Man? Alguma pista do inventário? Sim! Os caras que roubaram ele. Acho que a Camila pegou eles no flagra. Ela foi sequestrada. Quê? Tem certeza? Tenho. Tô indo ajudar ela. Ah, que bom que você apareceu, Spider-Man. Obrigado. Camila! Eu tô vendo certo? A Camila tá naquele carro? Tá! Tá correndo por Manhattan e provavelmente vai bater? Isso! Nossa! Estamos escapando! Vai, vai! Vamos, Spider-Man, mais rápido! Tenho que alcançar! Por favor, fica bem, Camila. Aguenta aí, Camila! Camila, você tá bem aí dentro? Tenho que abrir o porta-malas. Tudo bem, senhora? Spider-Man, eu não achei que você... Mas aqueles homens... Tá tudo bem agora. Você tá segura. Eles... Esses caras foram pagos pra roubar o inventário. Pra falir a gente. Levaram tudo pra docas na FDR, perto da ponte. Eu vou recuperar suas coisas. Quer ajuda pra ir pra casa? Não. Eu pego um táxi. Obrigada. Você salvou a minha vida. Vai, vai! Eu fico bem. Genki! A Camila tá segura. Ela pegou os caras roubando o inventário. Disse que foram contratados. Falando nisso, eu investiguei. Alguém registrou um pedido anônimo na prefeitura para aproveitar a autoridade dela para condenar a quadra da Camila e do Caleb. Deve ser o cara que contratou os ladrões, né? Para ele tomar o lugar? Com certeza. Eu fiz uma contra-solicitação para investigar em quem tá tentando comprar o terreno. Mano, você é um gênio! Eu vou pras docas pegar os suprimentos de volta e já te ligo.
Caixas? E mais caixas? Onde esconderam os suprimentos? Aposto que aqueles caras sabem. Se eu prestar atenção, descubro qual caixa abrir. Você viu que o chefe quer fechar o festa? O principal ou o do Harlan? Do Harlan. Aposto que vai comprar lá também. Que? Ah, ninguém mexe com o festa. Esses caras não estão ajudando. Vou escutar de outro lugar. O que acha que ele vai construir no terreno? Apartamentos, talvez. Espaço comercial. Vai usar pra traficar droga? Provável. Bom jeito de ganhar dinheiro fácil. No meu bairro, mano. Você pretende fazer com isso? Tesoura de barbeiro, porta guardanapo, jogar fora. Pode começar. É a catapulta. Pela porta. Beleza. Agora eu posso pegar esses caras. Os suprimentos. Container verde, estrela branca. Pronto. Agora vou tirar o inventário da caixa. É a caixa certa. Só preciso abrir. É o Spider. Pega ele. Sério? Mais de vocês? Quem é meu? O chefe de vocês não lança mísseis? O bagulho tá louco. Eu não vou deixar vocês estragarem um ganha-pão de gente honesta! Ele não dá conta de todo mundo! Se fechar uma barbearia, a gente precisa dela! O chefe mandou matar! Já era, moleque! Eu não vejo a hora de vocês sumirem do Harlan! Já tá bom, chefe! Aí, achei! Todos os suprimentos roubados. Oi, Caleb, achei o inventário. Vem pras docas com os caminhões que eu te ajudo a levar de volta, tá? A gente tava pronto pra declarar falência e fechar as portas. Graças a você, estamos de volta. Obrigado, muito obrigado. Quando quiser que eu corte seu cabelo, é só vir. É por conta da casa. Como vai fazer isso com a máscara? Já vi coisa pior. Aí, você precisa comer também. Tá em fase de crescimento. Passa no Pana Fuerte quando der. A gente faz alguma coisa gostosa pra você, tá? Obrigado. Pros dois. Todos do quarteirão acham o mesmo. Você nos ajudou, Spider-Man. Tá fazendo um ótimo trabalho, Spider-Man. Com a sua ajuda. Alguma pista do cara misterioso? Sim, eu tô fazendo numa lista. Até agora tem o Vulture, o Scorpion e o Tombstone. Eu não acho que o Electro faria algo assim. Essa galera aí não é fácil. Mas a gente dá um jeito. Eu quero o cara fora do nosso bairro. Oh, você disse nosso, que fofo. Para de ser besta. Já fui.
Beleza. Hora de ligar pra Fina. Ai, tomara que ela atenda. Oi, Spider-Man. Fina. Oi. A gente tem que conversar. Cara a cara. Pra você mentir pra mim de novo? Vamos resolver essas coisas. Por favor, me encontra na Trinity Church. Sem mentira, juro. Se você estiver tramando alguma coisa... Tá. Eu te vejo lá. Pelo menos ela topou o encontro. Tá bom. Trinity Church, partiu. Oi, eu tô ligando pra saber se você tá... Mas eu venci todos. Sua mãe morou aqui logo depois da faculdade. Você sabia? Ela e seu pai estavam namorando. A gente passava muito tempo aqui. A gente se acostumou com essa batida suave e constante. Batida suave. Eu pedi você de Natal, Spider-Man. Sutil, mas a batida é boa. As coisas eram boas naquela época. E parecia que seriam assim para sempre. Sua mãe conseguiu se tornar professora. Seu pai entrou na polícia. Eu comecei a me chamar de Brawler. Eu achava que todos nós tínhamos segredos. Mas não ia durar muito. O trabalho do seu pai e o meu se cruzavam toda hora. Na moral, tio Arrow, se tivesse escolhido ser qualquer outra coisa, meus pais teriam te apoiado. Esse aqui foi ideia do seu pai. Você precisa de algo que tá sempre nesse parque. É baixo sozinho, alto em grupo. Alto em grupo? Deve ser algo que sempre tá aqui. Tipo pássaros, árvores. Não, árvores não. Aí, Spider-Man! Ei, aqui! Tá precisando de algo? Eu não vou achar aqui. Tem muitos pássaros aqui. Será?
Deve ser algo que sempre tá aqui. Tipo pássaros, árvores. Não. Árvores, não. Gravou isso. Ele tinha jeito com pombo? Isso foi bem antes do ensino médio. A gente estava no parque um dia e alguém derrubou um cachorro quente. Você sabe como é. O lugar ficou cheio de pombos. Seu pai parou de repente. Ele disse: Aaron, isso é música, escuta. No dia seguinte, a gente andou por Manhattan inteira buscando batidas. Como você agora? Eu lembro da primeira vez que eles me mostraram como samplear. O tio Aaron tinha o equipamento e meu pai o ouvido pra música. Essa é a sua abertura? Pode! Times Square. É fácil achar ou perder alguém na multidão. O som que você precisa é tipo uma corrente elétrica. Uma corrente? Eu posso enganar com o Venom. Não. Eu não sinto meus lábios. Spider-Man! Esse monte de gente com poderes tá destruindo. É bom ver o Festa aqui. Mas esse som ia dominar a faixa. Oi, é o cara que você conheceu na vida. Tá. Um Guzo Saba, gente. De onde você? Lá vai. Até mais, parça. Elétrico. Spider-Man, você aproveitou bem o Natal? Oito noites, quatro filhos, um presente com dor. Escutando mesmo. Boas festas, cara. Não posso perder minhas irmãs dançando na festa de Kwanzaa hoje. Período de festa, se eu tenho que trabalhar. Não tô vendo festa nenhuma. Eu não vou achar aqui. Talvez um outdoor ou uma placa. Melhor ainda. Por aqui não. Tá bonitão, Spider-Man. Você ganhou esse traje novo aqui na... É agora, herói. Não, tô indo longe demais. O sol tá gostoso. Tomara que esquente logo. Certeza que tá atrás de mim. Eu gosto dessa sensação intensa. Depois de eu adotar o nome Prowler,
Eu encontrei com a minha primeira cliente embaixo dessa placa. É difícil não ver a bandeira de neon. E a multidão ajuda você a se misturar. Ela queria que eu roubasse uma pintura. Eu olhei do outro lado da praça e vi seu pai me encarando. E ele não disse nada. Só virou e sumiu. Ele não sabia de tudo. Só que eu era um ladrão. Mas isso bastava. Eu acho que ele viu onde isso ia dar. Muito antes de mim. Se você tivesse tentado fazer o certo antes, ele teria te perdoado. Eu tenho certeza. Esse desafio vai testar suas habilidades de movimentação. Vá à marcação pra gente começar. É relaxar e bora. Às vezes você precisa ter fé. Prepara pra balançar. Cara, foi demais. Nada melhor do que se balançar com você. Ah, você correr pela parede de um prédio, da fonte da gravidade. É, chega perto. Ai, eu consigo! Eu consigo! Muito bem. Vamos fazer corrida na parede. Correr em paredes te deixa bem e sem perder velocidade. Eu amo correr nas paredes! Amo! Vai, vai! Falta pouco! Espetacular! Ou, como falam por aqui... Ah, deu pro gasto. Mantenha o foco e você vai poder saltar pro ar logo depois de pousar. Você basicamente vira uma bomba humana. Vai, né? Só quero dizer que é bom pra caramba ter um novo Spider-Man com a gente. Queria falar outra coisa, mas o horário não permite. Recentemente, uma mulher do Harlem foi raptada. A polícia ainda nem tinha dado como desaparecida e o Spider-Man já tinha encontrado ela. O Harlem tem passado por maus bocados desde que a Roxxon chegou. Espero que ter o Spider-Man ajudando traga um pouco de esperança nesse fim de ano. Ouvintes, mandem um alô pro Spider-Man e suas redes sociais favoritas. E doem para a campanha da Rio Morales, se quiserem salvar o bairro da ocupação corporativa. E lembrem-se, limpem o filtro da secadora depois que usarem. Tchau! Combate aéreo? Ah, disse um anjo. Mudando subrotina de volta. Se não aguenta, bebe leite. Leite. Puxar os caras enquanto tá no ar. Papapá, papapá. E a multidão vai à loucura. Os caras enquanto tá no ar. E lá vai ele. Hit de combate. Ele apagou antes de tocar no chão. Boa. Cara, eu me sinto leve. Da hora. Bora. O beat tá certo. Eu tenho bem mais controle aqui. Ataque. O cara tava basicamente controlando. Até se transformava em pixel. Tudo bem. Belíssima poesia aérea essa, Miles. Agora que você sabe o sentido do combate aéreo, seu dano no ar vai ser maior. Gira a galerinha
pelo mal no chão. Hank, tô no laboratório da Roxxon em Chinatown. Acesse a segurança. Faço jogo pra celular, Spider Drive, Spider Empresa. Eu sou demais. Boa! Aqui não. Outra sala? Lá embaixo. Tô aqui. E eu tô na rede deles. Vejo o que você vê e toda a fiação do lugar. Legal. Vamos fechar esse lugar. A porta tá trancada e reforçada. Dá energia e eu destranco. Resolveu? Sim, e destranquei. Um reator de Nuforme alimenta esse lugar. Vou drenar ele. Você deve encontrar ele no térreo, bem em frente. Afaste-se! Última vez! Eu achei uns documentos muito rasurados, mas ainda legíveis. Alguma coisa que a gente possa usar para expor eles? Não. São vários testes confirmando que o Nuforme fica explosivo quando exposto à eletricidade. Tipo o meu Venom? Pode ser uma faísca. Faz gasolina parecer como nada. A comparação parecia melhor na minha cabeça. Saquei. Mais uma vez, o Nuforme é mais perigoso do que a Roxxon admite. Definiu ele! Resistão contra a força letal!
Se tirem dessa porca! Está no ar! Abrindo o fogo! Agora o reator. Não sei se é bom você ficar doente. Não tem jeito. Preciso impedir que façam mais no fora. Vale a pena dar uma olhada por aqui. Caros funcionários da Roxxon, como agradecimento pela sua dedicação, preparamos alguns presentes. Então se preparem para arrasar com todo o estilo da Roxxon. Ah, vocês vão adorar esses óculos de sol. Ah, tem convites para nossa festa de fim de ano e até, escutem só, inscrições gratuitas do nosso programa de treinamento. Ha! Talvez a gente se veja na aula. Lembrem-se, estamos aqui pra vocês. Ah, estamos aqui pra vocês até o uniforme ferrar seus corpos. Que babu. Você imaginaria um ano atrás que a gente ia derrubar uma empresa de energia do mal juntos? Sinceramente, não. A gente foi de fazer bateria na aula de química a você se tornar uma bateria humana. Loucura, cara. Não vejo a hora de saber o que mais vai rolar. Amigos, as pequenas empresas são a espinha dorsal da América. Elas não têm um representante melhor que J. Jonah Jameson. Mas elas têm um inimigo também, o Spider-Man. Aparentemente, ele anda atrapalhando os fornecedores delas no hall. E quem vai falar mais sobre isso é a proprietária do restaurante Panapuerto. Bem-vinda, Camila. Esse som parece alguém comemorando, mesmo quando só mostra a hora. Seu pai também achava isso. Então a gente incluiu. Um som que mostra a hora. Tá. Por aqui não. De hora em hora. Quando eu escuto os sinos, eu lembro da última vez que vim aqui. Seu pai tinha acabado de se formar na academia de polícia.
Eu não fui à cerimônia, então encontrei ele aqui depois. Eu comprei milkshake. De morango pra ele, de pasta de amendoim pra mim. Eu não sei por que eu lembro disso. Ele disse que não podia mais me proteger se eu tivesse problemas. Eu disse que tinha saído daquela vida. Era mentira. Mas ele acreditou por um tempo. Ou fingiu. Nossa, as coisas complicaram entre eles. O aplicativo diz que o Underground está mexendo num outdoor. Underground tem métodos ruins, mas coisas boas. Pode se divertir com esse. Eu tive um cliente que sempre me encontrava aqui. Eu me acostumei a esperar e ouvir esse som sempre no horário certo. Um som com hora marcada. Adoro esse som. Tenho que procurar mais. Da hora. Mas isso funciona o dia todo, não numa hora certa. Muito cookie de Natal. Agora eu tô com um monte sobrando. Um som que segue um horário. Cara, que difícil. Buzina de balsa. É isso. O cliente que eu encontrava aqui pegava a balsa de Jersey. Trabalhar pra ele dava um bom dinheiro, até que fui preso. Foi como seu pai soube do Brawler. Não que era eu, mas que um ladrão estava tirando uma grana preta em Nova York. E seu pai se ofereceu pelo caso. Eu sentia ele cada vez mais perto. Não conseguia imaginar o que era pior. Se eu contasse pra ele, ou se ele me enganasse. Se fosse eu... Eu não sei o que eu faria. Mas não pode ser motivo pro meu pai ter cortado relações, não se ele confessou. Meu pai não era assim. Você veio pela caixa, Spider-Man! Vai embora! Será que eu deixo um recado agradecendo? Né. Oi, galera. Boa notícia. O Festa Norte, a filial do Harlem, tá aqui. O motivo não ficou claro, mas ouvi dizer que uma inundação deixou o lugar inabitável. Se você puder doar dinheiro, tempo, cobertores ou comida, vai ajudar muito as pessoas que vão ser deslocadas. Conselho de hoje, revestir sua lixeira com papel ajuda a absorver líquidos. Sugiro usar um dos livros do J. Jonah Jameson. Ok, tchau! Vou usar.
tô em outro laboratório da Rox. Legal. Vamos desativar outro reator. Passar pela segurança. Ai, os firewalls deles são um lixo. Como eu entro? A porta tá embaixo. Mesma coisa de antes. Você dá carga e eu passo. Sou craque em eletrizar. Quase lá. Tá indo. Continua conectando. Foi! Desativando a tranca. Pronto. O reator está no piso principal, logo em frente. Achei que o relatório de impacto ambiental ia ser o nosso fim. Temos amigos na Câmara Municipal. Aposto que é nada da... A ordem é descer o Spider! Médico! Fica fora disso, pai! Toma! Acabe com isso! Ele deve ter uma daquelas máquinas que tocam o som do oceano. Pra relaxar, gente.
Ele não aguenta mais! Ataque inimigo! Ataque! Acabe com a isca! Quero cobertura! Pegue-me daqui! Não deixe ele fugir! Sai em desvantagem! Deixe ele no chão! Granada indo! Tenho que evitar que o reator machuque mais alguém e tenho que destruir ele. Você absorveu um uniforme pra caramba. Não vai fazer o seu futuro filho cuspir fogo por aí e destruir. Nunca! Laboratório desligado. Sobe as escadas pra sair. Ugh!
Deve ter algo útil nesse computador. Astros da Roxxon, não é legal sentir que estão construindo o futuro todos os dias, hein? Bom, vai ser muito menos legal se a empresa fechar por causa de um vazamento. Proteger nossas informações é vital para nossa sobrevivência. Então, daqui para frente, todos os funcionários vão ter que entregar celulares, laptops e outros aparelhos de comunicação na entrada. Tá bom? Ótimo, lembrem-se, estamos aqui para vocês. Vi um duto lá em cima. Nossa, que bom que eu me pousei no meio disso. Sabe, eu imaginava que você teria um rico sendo o Spider-Man. Mas não que a Roxxon seria um. É, eles são mais corruptos do que eu pensava. Vamos achar um jeito de expor a Roxxon sem seguir o caminho do Underground. Não teria enfrentado um conglomerado do mal sem você. Valeu, cara. Até mais. Parte da série Underground Exposed. O Spider-Man recentemente destruiu o esconderijo deles em Greenwich e achamos evidências de que o Underground entrou em guerra com a Magia. Sim, essa Magia, a família de mafiosos. Naquela época não existia Tinkerer. Que jeito de me contar que você é o Spider-Man? E se eu tivesse te matado? Você quer que eu me sinta mal porque você quase me matou? Eu quero que você pare de mentir pra mim. Eu deixei você entrar no Underground porque eu achei que você entendia. Eu entendo. O que o Krieger fez com o Rick, a Roxxon tem que pagar. Mas não assim. É só desse jeito que eu vou derrotar ele. Você tem que ignorar isso. Por favor. Não dá. Eu fiz uma promessa. Eu também. Por que escolheu aqui? Meu pai trouxe a gente. Para aquele concerto. Sete corais de sete países. Lembra? Gana era o melhor. Não tinha Gana, você tá confundindo com Guiné. Ah, não, certeza que era Gana. Guiné, Belize, Polônia, Cuba. Coreia do Sul, Tailândia, Venezuela, tem razão. Eu costumo ter. Metida. Que? Tô decepcionado, amigo. Krieger. A senhorita Mason. Eu meio que sabia que ela daria trabalho. Mas você... Eu esperava que a gente fosse se entender. Onde estamos? Tá escondido, amigo. Essa é a nossa instalação mais segura. É aqui que tudo acontece. Você sabe que é um cretino, né? Sabe quando o irmão dela e eu desenvolvemos o uniforme? Você só colocou seu nome na patente.
Ele disse que a única coisa que você sabe fazer é vender as ideias dos outros. É, mas pelo menos ainda tô vivo, fofa! Mas chega disso, né? A primeira coisa que a gente vai fazer é... Nossa! Que incrível! É uma defesa involuntária? Ah, cara, que demais. Então, vou tirar essa máscara de você e... vou descobrir o que te motiva. Porque isso tá... com cara de bioengenharia de ponta. E sabe do que isso tem cheiro pra mim, garoto? Cheiro de dinheiro. Legal. Agora eu vou malhar. Hoje é dia de perna, sabe? Faz ela contar onde tá o uniforme, tá bom? Não dá pra abrir o blaster sem isso. Ai, use ele. Hora de acabar com o que a gente começou na ponte. Agora não tem câmeras. Nossa. Você tá bem? Eles iam te matar. Eu sou resistente. Vamos achar um jeito de sair daqui. A Roxxon ficou com o Rino em vez de entregar ele pra polícia. Que doideira. Nada sobre a Roxxon me surpreende mais. Você tá bem? Vou estar quando a gente sair. Vou desativar as câmeras de vigilância. Você olha aquele computador? O que você achou? A saída é pela sala dele, mas antes temos que suspender o bloqueio da base na sala de controle. Primeiro vamos escapar da ala de segurança. Eu vou pro térreo ver o que a gente vai ter que encarar. Trancada. O Venom funcionou na cela. Deve funcionar na porta, se eu achar a fuga. Olá. Tá destrancada. Tô indo pra lá. Acima de você. A porta de segurança é a saída. Mas eu vou ter que hackear uns terminais pra desligar o alarme. Eu cuido dos seguranças. As câmeras estão desativadas na ala sul. O Rino deve ter... Vai ser com barulho. Não consigo ver! Avançando! Atirando!
ficar pra você! Fica fora aqui, Spider-Man! Mais um pouco que ele já era! Neutralizar o alvo! A ordem é deter o Spider! Se renda agora! Lançamento! Parece um tipo de arquivo de registros que tem nesses computadores. Mas sobre o Rhino? Eu sei que ele diz que quer sair do traje, mas a real é que só ligam pra ele por causa daquele pijama de metal. Só melhore a armadura dele. Se a gente ajudar o cara a esmagar o novo Spider, ele esquece essa história toda. Esse homem manipula qualquer um. Observações sobre os autônomos da Roxxon. A gente precisa de alguém de fora para rastrear Tinkerer e o Spider-Man. O Doomstorm sumiu. A Black Cat se endireitou. Ou, quase. E o cara de roxo? Como era o nome? Como era mesmo? É ele sempre. Cara de roxo? Não pode ser. Não, nem pensar. Ativando o cancelamento. Tem uma gravação de áudio aqui. Senhor, a polícia está perguntando do Rhino. O que a gente fala para eles? Nosso cara na balsa está preparando um programa de soltura a trabalho especial. Diz para a polícia que o Rhino vai fazer um servicinho comunitário. Não acredito que se safaram dessa. A porta está destrancada, mas você tem que abrir a força. Pode deixar. Posso deixar que saiam até eu ver o no fórum. Ele não devia estar aqui. Era pro seu capanga pegar só a garota. Sim, você não gosta disso. Mas é o seguinte. O Spider-Man é o maior trunfo que eu tenho contra a senhorita Mason. Você pegou os dois? Juntos. Quer dizer, você pegou eles, mas foi graças à sua informação. Então, é óbvio que tem algo acontecendo. Você falou que ia deixar o garoto em paz. Tio Aaron? Ah, o garoto. Eu gosto de como fala isso. É tão paternal. Solta o Spider-Man. Eu pego seu uniforme. Falo do Underground. O que você quiser. Viu? Um trunfo. Sempre funciona. Mas... Spider-Man! Toma o meu trunfo. Eu vi coisas. No forme deixa as pessoas doentes. O que você fez com o Rick Mason? Se eu abrir a boca. Sim, mas não vai. É o seguinte. Você é um ladrão procurado. E todos os trabalhos que a gente fez juntos, você ia parar na cadeia comigo. E nós dois sabemos que você é meio egoísta pra isso.
Então, a gente vai entrar e ver como a senhorita Mason e o Spider estão. Mas é uma festinha só para convidados. Pois é. Tchau. Tio Harold? Você conhece aquele cara? Foi por isso que pegaram a gente? Não. Como assim? Eu sabia que ele trabalhava pra Roxxon, mas eu não achei que ele ia me vender. Não acredito. Você me fez cair numa armadilha. Por que que eu ainda te escuto? Finn, não. Deve ter uma explicação. Eu não sabia que isso ia acontecer. Ai, me poupe. Vamos continuar. Você abre isso aí? Aham, abre. Iniciaram o isolamento. É nessa sala de controle que a gente tem que entrar. Vamos ter que passar pelas portas de segurança. Tem um painel de manutenção aqui, mas tá sem energia. Deixa eu ver o que eu consigo fazer. Tem que ter ligação com o gerador. É só usar o Venom e vamos ter energia. Pronto, tem energia. Acessando. Ai, não dá pra mexer nas portas. Mas posso mover o maquinário, tipo guindaste. Acho que dá pra usar isso. Vou dar uma olhada. Controle motores pros EBTPs aqui. Aí, o guindaste tá acima do motor agora. O motor? Eu tive uma ideia. Consegue levar o guindaste pra linha de montagem? Sim, acho que eu sei o que você quer. Tá, o laser deve ativar o motor. Ai, droga! Eu curto no laser. Posso redirecionar a energia. Boa! As teias conduzem eletricidade. O laser deu curto, mas ainda funciona. Precisa de outra fonte de energia. Esses pontos vão servir, se eu achar a energia. Posso usar esses pontos e umas teias. Levar a energia até o laser. Tudo certo. Usa o laser. Um laser chegando. Perfeito. Se eu sobrecarregar o motor, ele vai explodir. E uma explosão é o que a gente quer para destruir as portas. Hora de deixar explosivo. Abaixa! Estamos quase. Aquela é a saída. Me dá uns minutinhos pra abrir. Pelo visto, adivinharam o nosso plano. Não é difícil. Só tem uma saída. Bom, eu cuido desses guardas. Você abre a porta. Ai, é uma coisa. Você chegou a pensar em me ligar pra contar que é o Spider-Man? Sabe, depois que os meus pais morreram, o Rick praticamente virou meu pai. Eu pensei que eu ia sentir falta de um irmão, mas eu tinha você.
Finn, eu... Abre essa porta! Isso não vai aguentar! Vai! Eu vou ficar bem, vai! Os caras com luzes no capacete encontram sinais de calor. Eles vão ver se você tentar ficar invisível. Quanto da pesquisa dele será que é focada em enfrentar a gente? Provavelmente milhões de dólares não declarados. Libera a área aí que eu vou anular a segurança pra gente sair. Ainda posso acessar o maquinário se quiser que eu mova algo. Pelo visto, vai ser com barulho. Tudo bem aí? Tudo. As teias estão fechadas da porta, mas a base toda tá em alerta. Cuidado. Poder capturar o Spider-Man! É seu? Neutralizar o alvo! O veneno! Atacando o Spider! Confia em mim. É, eu confio mesmo. O que eu posso fazer pra mudar isso? Para de me enganar. E não acha como se eu tivesse pensado em tudo. Ninguém vai se prejudicar quando eu derrubar o Plaza. Só a Ross. Você sabe que eles merecem. Só! Jura que a gente vai conversar antes, tá? Eu prometo que eu ouço. De verdade. Eu já decidi, Miles. Você tem que começar a aceitar. Então, eu vou ter que parar você. Você tem que começar a aceitar isso! Vou atirar! Ele lançou uma coisa! Vamos pegar você! Acabei. Me encontra no chão do outro lado da linha de montagem. Te vejo lá! Essa doeu! Bem? Parece que trancaram as portas. Eu vou achar outro jeito. Você tem provas? Porque eu duvido que vão acreditar na palavra de dois justiceiros. Tem que ter um jeito. Eu acho que é a saída. Aí. Bom, o que eu achei? Valeu. Eu conheço esse lugar. É o laboratório do Krieger. Ele tem um laboratório? Só pra se exibir, mas tem. O Rick me mostrou uma foto. É do Krieger. Peraí. Os dados atuais do projeto Uniform estão aqui. Relatórios toxicológicos, avaliações de falha de segurança. Tudo com o nome do Krieger. Isso vai destruir a Roxxon. Droga! Gostou do meu novo visual? É imune às suas faisquinhas. Faisquinhas?
Qual é, cara? Agora! Já chega disso! Cuida do Rino e anda os guardas! Vamos passear? Tenho que jogar ele nos tanques! Espero que detone a armadura! Com esse traje, você não me atinge! Renda-se agora! Vamos quebrar a armadura dele! Você é inimigo! Vai ter morte! Morte boa? Ele tá tentando ser gente boa! Atacando o alvo! Atacando o Spider-Man! Vou danificar a armadura! Se continua levantando e eu continuo te derrubando! Mas só tenho que te derrubar uma! Desce no chão! Carregar os motores! Eu te pego! Vai soltar você! Sua vez! Tô indo.
tomar mais um choque, grandão! Não gosto de você! É comigo! Ele tá atordoado, tá quase no fim! Não para! Vamos arrebentar ele! Está com sono, Alex! Quer sua mamadeira? Feroz! Não tô! Ela é, sim! Com sono! Ele tá zoado! Destrói ele! Ele vai se arrepender! Perfeito! Ele tá quase perfeito! Ainda tenho forças pra te derrotar! Você não tem nem força, Capuzzi! Vamos te quebrar no meio! Ela vai mesmo matar ele! Eu tenho que terminar isso logo! Pera. Só garanta que ele não faça nada. Eu já volto. Os dados do Krieger vão destruir a Roxxon. Como tem que ser. Sabe, o Krieger me contou como seu irmão morreu. Bem engraçado. Cala a boca. Ele também disse que a culpa foi sua. O Krieger atualizou o reator. Tentou sobrecarregar ele para cumprir o prazo. Se a Finn executar o plano dela. Caramba. Harlan. Você viu ele morrer? Sem ajuda. Não, não, não! Vai pro inferno! Chega perto de mim. Eu mato você. Mas... somos família. Minha família morreu. Hank, me ajuda. Olha, eu vou buscar um pano e uns antibióticos. Tá. Miles? Por onde você... Mas o que aconteceu? O que é isso aí? Eu tenho que te contar uma coisa. A Finn tá atacando o Plaza. É. Então era você perseguindo ela pela cidade. Como Spider-Man. Você podia ter morrido. Eu não acredito. Por que você não me contou nada disso antes? A gente conversou tanto sobre tomar cuidado. Mas agora... Eu não queria te preocupar. E o outro Spider foi embora. Eu só pioro as coisas. Cada vez mais. Agora eu estraguei tudo com você. Miles. Não há nada que você possa fazer ou ser que me leve a deixar de te amar. Nada. Você me dá força, Miles. É isso que um herói faz. Ele é corajoso pelas pessoas que ele ama.
Só um cara que não desiste. A Glória tá cuidando do Festa e o Theo vai ajudar a gente com tudo. Perfeito. Vamos começar a evacuação. Até lá fora? Cada dia mais você me lembra o seu pai. Tome cuidado. Tá bom. Oh, vou avisar a galera do Hallen pra sair antes de eu bater de porta em porta com a sua mãe. Tá, beleza. Eu queria te agradecer por sempre me dar apoio, cara. Oh, você pode me ajudar antes de ir. Com certeza. Eu quero comparar as ações do Underground com prédios que podem armazenar no Form. Você podia hackear as torres de vigilância da Oscorp, ou... Pode deixar. Eu vou demorar um pouco pra apurar. Tranquilo. Valeu, mano. Vou dar uma esticada nas pernas, depois eu saio.